Olá pessoal, eu sou a Kátia Rodrigues, psicóloga, e vocês têm pedido muito para a gente trabalhar o assunto de sexualidade, o assunto dos relacionamentos interpessoais, de modo especial o relacionamento erótico-afetivo. E esse primeiro vídeo que eu quero fazer com vocês, eu quero fazer uma pergunta. Como a gente pode trabalhar a questão da sexualidade do relacionamento sem falar antes da questão do amor próprio da mulher por ela mesma? Não dá, né? E como a gente vai falar de amor próprio, de confiança pessoal, sem falar antes do corpo? Como é que a gente pode falar de autoestima se a gente odeia o próprio corpo, se a gente tem nojo do próprio corpo, se a gente sente vergonha do próprio corpo? E essa é uma das queixas que eu mais recebo no consultório, né? Então, o que eu quero trabalhar hoje aqui com vocês, o que eu quero trazer para a nossa reflexão, é se é possível haver um verdadeiro empoderamento da mulher, haver uma qualificação das relações afetivas, especialmente as eróticas, e da sexualidade para a mulher, se a gente não passar antes pelo amor próprio, que passa pelo amor ao próprio corpo, né? E para isso eu vou pedir aqui ajuda a um clássico da sociologia da mulher, da compreensão do corpo da mulher na sociedade, que é o livro O Mito da Beleza, da Naomi Wolf. Vocês já devem ter ouvido falar, né? E do que fala esse texto? Esse texto, ele não fala que a beleza é um mito ou que a beleza não seja importante, mas ele vai enxergar como que a ideia de uma beleza fabricada que não é a natural, ela desempodera o lugar de poder feminino. Ela desarticula a mulher e tira a mulher dos lugares de poder social, de poder econômico, né? Então, o mito da beleza da Naomi Wolf, ele vem falar que nós somos silenciadas e coagidas e mantidas em posição de desempoderamento por uma constante estimulação a sermos belas, mas não belas como nós somos, belas num padrão que é inatingível e inalcançável. Quando a gente fala assim, olha, o padrão de beleza é esse, que naturalmente 2% da população alcança, a gente está obrigando aquela população feminina a gastar tempo, energia, dinheiro, buscando uma adequação àquilo que não é de fato adequado para ela, né? Então, gente, a gente vai começar a falar disso partindo da cultura. Nenhuma de nós pensa o que a gente pensa porque nós somos quem nós somos. Todas nós somos também produto de uma cultura. Se você e eu tivéssemos nascido em outra cultura, certamente nós pensaríamos de outra forma, né? Se a gente tivesse tido a experiência de ter nascido nessa família, nessa etnia, né, nessa genética que nós temos, mas numa outra cultura, nós pensaríamos de forma diferente, porque a cultura causa grande impacto nas nossas experiências individuais e na nossa formação de mentalidade, na nossa formação de crenças, aquilo que a gente pensa a respeito da vida, a visão de mundo que a gente tem, ela é constituída na sociedade em que a gente está inserida. Por isso que mesmo que com pais muito diferentes, que pensem muito diferente, nós estamos instituídas numa cultura. Então, muitas pessoas, por exemplo, no Brasil, não celebram o Natal, porque tem outras religiões. Mas chega na época do Natal, isso é tão forte na cultura judaico-cristã ocidental, da qual nós fazemos parte, que o Natal ele é celebrado como um feriado e essas pessoas acabam compreendendo um monte de ritos, de signos e de símbolos relacionados a isso, porque ela tá naquela cultura. O mesmo acontece com tudo,
Então, mesmo que você venha de uma família, que os papéis de gênero estejam melhor organizados, mais igualitários, você sofre com o machismo que é estrutural. Ele aparece na novela, ele aparece no filme, ele aparece na escola, ele aparece no trânsito, ele aparece no hospital quando você precisa do hospital. O machismo estrutural aparece nas relações de trabalho, nas relações políticas, na sociedade como um todo. Tá? Então, nós todos, homens e mulheres, somos impactados por essa cultura. E a nossa cultura, ela realiza há cerca de 6, 7 mil anos uma violência física, sexual, social, simbólica contra as mulheres. Então, isso é algo que nós não temos notas históricas, né, material histórico escrito antes desse período, mas também os arqueólogos não encontram nenhum tipo de escultura desse período pré-histórico, paleolítico, que se referisse ao homem, ao corpo do homem. Já temos inúmeras esculturas de imagens femininas desse mesmo período histórico. Tudo isso leva a crer que antes do patriarcado, a gente tinha um modo de operação matriarcal, focado a partir da mulher. E que as relações de poder não eram invertidas, não é que a mulher é que mandava e o homem que obedecia. A lógica do sistema matriarcal não é de poder, é de cooperação. Então era outra dinâmica. Num determinado momento histórico, por inúmeras questões, inclusive a da consciência da participação masculina na procriação, o homem começa a entender-se como parte da divindade, que faz mesmo, mas começou a haver um processo de opressão do feminino pelo masculino. E isso em quase todas as culturas e sociedades, na Ásia, na Europa. Então, a gente teve, assim, nessa região geográfica, bastante do masculino oprimindo o feminino. Há outras culturas, na África, algumas ameríndias, que a gente teve a manutenção do matriarcado, né? O patriarcado tem um monte de qualidades, né? No sentido de desenvolvimento da escrita, desenvolvimento do pensamento lógico sequencial, desenvolvimento da lógica, do conhecimento matemático. Então, assim, não é algo que a gente tem que ter horror, ojeriza. O problema é que o patriarcado, enquanto sistema social, se consolidou através da opressão e diminuição da mulher e de tudo que é coligado ao feminino. Então, a gente tem, nesses 6, 7 mil anos de patriarcado, a gente tem um desequilíbrio das forças feminina e masculina. E isso se manifestou de várias formas nas diferentes culturas patriarcais que a gente conhece, né? Então, na China, depois na Índia, depois no Egito. Essas são transições essas sociedades que tem muitos deuses, homens e mulheres, são a transição do matriarcado para o patriarcado. Depois a gente vai ter na Grécia ainda essa transição, mas um pouco mais patriarcal, porque Zeus masculino já está no topo do Olimpo, acima de todos, homens e mulheres, até o momento em que a gente tem a instituição do monoteísmo, um único Deus, esse único Deus masculino, e que sacraliza o masculino em detrimento do feminino. Então, a gente tem todo um processo histórico, cultural, que eu resumi, assim, muito rapidamente. A gente pode ter outros encontros para falar desses processos, em que forma uma cultura, e a nossa cultura hoje ocidental, aqui no Brasil, ela é uma cultura que mescla a cultura greco-romana,
né, pensamento lógico, matemático, filosófico, com a cultura judaico-cristã, no sentido da moralidade, das crenças espiritualistas e religiosas, e que pós-Revolução Industrial, pós-Revolução da Reforma Protestante, se edifica muito fortemente nas lógicas capitalistas, no capitalismo. E aí a gente tem uma mescla hoje, né, de estrutura de poder social, em que você tem o capital regente, o capital enquanto sistema de produção econômica e também social, regente da política, regente de privilégios para uns em detrimento dos outros. E a mulher, nesse sistema, está prejudicada. Né? Então, é um sistema que vem de 5.000 anos, mas que com o capitalismo isso entra no seu ápice. Né? Então, a gente tem aí toda uma cultura de violência contra a mulher, de opressão contra a mulher, e que é reproduzido também por nós mulheres, tá? E eu quero que fique bem claro que essa discussão aqui não é aquela coisa infantil da gente dizer assim, eu odeio os homens, eu sou feminista. Não, gente, a questão aqui é por igualdade, por cooperação, tá? É uma discussão por colocar-nos em lugares de participação social, política, econômica, espiritual, educacional, monetária, financeira, né? Equalizada com o masculino, para que isso junto gere uma potência. Né? A questão do feminismo contemporâneo não é uma questão de inversão de lugar de poder. Olha, nós por tantos anos fomos oprimidas, agora queremos oprimir o masculino. Não, é o contrário. Olha, percebemos essa opressão, isso aqui não é legal para nós mulheres, então não vai ser legal para vocês homens se a gente inverter. E também não continua sem ser legal para vocês homens no mesmo processo, porque o patriarcado machista hoje, ele causa consequências negativas para homens e mulheres, igualmente, tá? Então, é uma prisão para todos nós. Então, a ideia hoje é que, olha, vamos unir forças, né? Então, isso é reproduzido por nós, muito francamente, no lugar da reprodução da violência que nós sofremos há 7.000 anos contra o nosso próprio corpo. Então, eu tô falando desde procedimentos estéticos muito dolorosos, uma depilação, uma unha de gel, ou uma cirurgia plástica, até o ódio ao corpo feminino por nós mulheres, ao nos envolvermos em relacionamentos tóxicos, que nos degradam a dignidade, a legitimidade enquanto pessoas, enquanto indivíduos, né? E aí eu pergunto para vocês, quem que pode nos salvar disso tudo? Somos nós mesmas, né? Nós acordando para isso, enxergando isso. Eu fiz uma live outro dia sobre o filme Barbie, né? Convido vocês a assistirem, tá lá no meu Instagram, e a live falava justamente sobre isso. Quanto que uma mulher ajuda a outra a despertar, né? Dessa hipnose em que a gente muitas vezes deixa de amar o próprio corpo, de amar quem nós somos na íntegra, na essência de quem nós somos, nas contribuições que nós podemos trazer com quem a gente realmente é, né? Então, no patriarcado, o lugar determinado para a mulher é o lar, é a casa, né? O lugar determinado para a mulher no patriarcado é o serviço ao marido e à família. E esse é o mito da docilidade. Então, daí vem aqueles mitos. A mulher é mais doce, a mulher ela é mais da casa, né? Ela não é assim agressiva, violenta, e isso até infantiliza a ideia do que é ser mulher, né? E se a gente parar para pensar, o feminismo, ele teve várias fases, várias ondas, e eles
surge, né, dentre nós mulheres, justamente com o desejo de, olha, vamos repintar essa tela aí, porque a coisa não tá muito bonita, não tá de uma forma adequada, né? A primeira onda feminista, no início do século XX, ela buscava igualdade para as mulheres votarem, ela buscava que as mulheres pudessem ter emancipação, participação, né? E por quê? Que é sufrágio, né? Sufrágio é o direito ao voto. Por que as mulheres buscavam isso? Porque a mulher não tinha direito de ter uma casa, uma escritura no nome dela, receber uma herança, se ela não tivesse um homem que coordenasse isso, que assinasse por ela, ela não podia viajar, ir e vir. Então, a mulher, ela não era emancipada, ela não tinha direito de voz política e não tinha direito, como se fosse uma criança, como se fosse um ser não dotado das competências adultas para fazer escolhas, né? Então, ainda que hoje a gente possa votar, assinar contratos, ter propriedades, a nossa cultura ainda nos faz sentir como um nada se nós estivermos desacompanhadas, né? Então, muitas vezes, a gente tem essa autonomia social e política, mas não tem ainda a autonomia emocional, autonomia existencial. Então, muitas mulheres falam para mim, não, eu fico com vergonha, eu tenho medo de viajar sozinha, eu não sei como é que eu vou agir. Por quê? Porque são 5.000 anos de condicionamento mental, de uma mentalidade de 5 a 7 mil anos, de mentalidade de que nós não temos a capacidade de fazermos emancipadamente as nossas ações, da forma como a gente pensa, da forma como a gente acredita, como se não tivesse um pensamento lógico na mente feminina. Então, o feminismo ele surge como um movimento de igualdade de trabalho. Mas por quê? Porque as mulheres queriam trabalhar? As mulheres já não trabalhavam? Gente, as mulheres sempre trabalharam desde que o mundo é mundo. Você que está me ouvindo aqui, você conhece alguma mulher que realmente não trabalhe? Né? Eu não conheço. Todas as mulheres ao meu redor trabalham e trabalham muito. O que elas não são é remuneradas. Então, o movimento feminista lá no século XX, 100 anos atrás, né, no início do século XX, ele buscava o direito da mulher ter independência financeira. Porque com independência financeira, ela não ia mais ter dependência social dos homens, seja pai, marido ou irmãos. Tá? Então, o que as mulheres buscavam era isso. Só que o que aconteceu foi, quando conquistaram o direito do poder econômico, foi cair numa jornada contínua de trabalho. Hoje a gente não fala mais em jornada dupla ou jornada tripla, a gente fala em jornada contínua, porque a mulher cuida da casa, ela cuida da família, filhos, pais, idosos, etc., do seu trabalho remunerado, e nem dormindo ela descansa, porque a gente tem a questão da carga mental. É a mulher que pensa em todos os detalhes de todos esses processos, né? Gente, existem muitos estudos de economia feitos, obviamente, hoje em dia por mulheres e homens um tanto quanto feministas, que mostram que se as mulheres fossem remuneradas pelo trabalho que lhe é solicitado em nome do amor como prova de lealdade e fidelidade no casamento e na família, o capitalismo hoje quebraria de tantas horas de trabalho não pago que nós, mulheres, temos. Isso é uma exploração do trabalho. Então, o próprio capital continua explorando o trabalho das mulheres. E com isso, nós mulheres estamos cansadas, altamente atarefadas, sobrecarregadas, exaustas e com isso nos sentindo fracas e desempoderadas. Bom,
A segunda onda do feminismo, ele vem ali pelos anos 60 até os anos 90 do século passado, e ele tem mais uma dimensão política. Ele entra na onda dos direitos humanos, né? Então, ele vai entender as hierarquias de gênero, e é uma reivindicação pelo direito da mulher à educação, ao trabalho, aos direitos sexuais e reprodutivos, sobre o próprio corpo, né? E eu acho que nesse momento é que entram N outras questões de caráter moral, de caráter religioso, que corroboram para uma grande movimentação da massa feminina, que confunde como se o feminismo quisesse destruir a religião ou a espiritualidade de cada mulher, porque não é isso que quer. Inclusive, dentro dos movimentos religiosos, nós temos movimentos feministas. Então, dentro das igrejas evangélicas, dentro das igrejas católicas, dentro do espiritismo, nós vamos ter movimentos religiosos construídos por mulheres que defendem uma igualdade de gênero dentro dessas instituições sem o prejuízo ou a perda da fé, dos dogmas e dos valores daquela religiosidade, né? Eu quero que vocês entendam aqui que a ideia dos últimos 30 anos de beleza, né, depois desse movimento da segunda onda, é que a beleza foi reduzida a um processo plástico, né? Então, a uma simples estética ou aparência. E quando a beleza é um plástico que a gente pode comprar, né? Você desempodera mais ainda quem exige que seja bonito naquele padrão, né? Então, a Naomi, ela traz no texto dela, que é um texto antigo já, ele já tem 30 anos, que o mito da beleza é um processo, né, de estruturação do patriarcado machista. Ele edifica a manutenção desse abismo social que existe entre os gêneros, entre o homem e a mulher. Não é sobre vaidade, não é sobre depilação, não depila ou não as axilas, as pernas, sou ou não feminista. Não é sobre usar maquiagem, você é feminista, Kátia, você não pode usar maquiagem. Tô usando maquiagem, tô usando brinco, tô com as minhas unhas pintadas, né? Faço sobrancelha, pinto cabelo, não é sobre isso. Né? Quando a gente está falando aqui do mito da beleza e da propriedade do corpo da mulher por ela mesma, a gente está falando sobre uma estrutura de poder, poder social, poder simbólico, poder político e poder econômico, que destitui nós mulheres, principalmente desse último, que é o poder econômico, né? Então, é muito estranho, gente, que a grande maioria da população que esteja em extrema pobreza no Brasil é composto por mulheres que são mães solos, né? Então, é muito interessante que você tem aí filhos e responsabilidade que sejam de progenitores homens e mulheres, mas as mulheres é que ficam com os filhos. Por quê? Porque estruturalmente o lar é o lugar da mulher. Então, o homem não tem responsabilidade sobre a educação desses filhos, ainda que essa mulher trabalhe fora. É muito interessante que a gente tenha, num momento social como o nosso, mulheres que trabalham fora, que são inteligentíssimas, que vão à universidade, que têm pós-graduação, e quando você olha para o mercado de trabalho, você veja 19% de mulheres apenas nos cargos de liderança. E, gente, um recorte aqui que eu nem tinha falado até agora. Mulheres pretas estão menos ainda nesses lugares de poder social e econômico. Então, existe aí toda uma estrutura, quando a gente fala do mito da beleza do livro, que é justamente sobre as dinâmicas de poder, né? Quando a gente fala de feminismo, a gente está falando, olha, existe aqui um desequilíbrio de um gênero que se sobrepõe sobre o outro. E o que nós queremos é uma igualdade, não uma guerra dos sexos. O que nós queremos é respeito, dignidade,
né? Igualdade, mas porque nós somos iguais? Não, homens e mulheres são completamente diferentes. Para ter igualdade, nós mulheres precisamos, inclusive, ter direitos a mais do que têm os homens, porque nós que fazemos a reprodução, nós temos o nosso corpo envolvido na criação e geração de outros seres humanos, isso demanda tempo, energia, etc. Então, assim, a discussão é profunda, né? Bom, a terceira onda, então, do feminismo, que é a que nós estamos hoje, que é onde eu queria chegar aqui com vocês, só que é só um passeio histórico, é a do empoderamento, que é a onda da emancipação emocional das mulheres. Nós nos livrarmos de todo esse arcabouço cultural e psicológico que nos aprisiona mentalmente, para que nós possamos realmente agir com essa liberdade existencial, né? Então, não é possível, gente. Eu fico pensando aqui, né? Eu fui professora acadêmica há tantos anos, tem muito mais mulher na universidade do que os homens. Essas mulheres também são muito mais dedicadas, é visível, do que os homens. E por que os homens estão no lugar de poder político e econômico, de poder profissional, e nós não? Será que isso é meritocracia ou é injustiça de gênero? Não é possível que com tão menos esforço e tão menos competência, em tão menor número, só eles cheguem lá nas posições de poder profissional. Vocês pararam já para pensar nisso? Né? Existe por trás disso um projeto de poder, em que sim, nós mulheres estamos no mercado de trabalho, estamos estudando, estamos cada vez mais competentes, porém, todo o trabalho doméstico continua sendo da mulher. É uma briga nas casas, na vida íntima das pessoas, para que as mulheres estejam trabalhando fora e tenham igualdade de obrigações dentro do lar. Então, aquelas que aqui têm parceiros homens, né, sabem do que eu tô falando. Então, existe uma lógica, uma dinâmica aí sociocultural que mantém nós, mulheres, presas, enredadas, sem acesso a esses lugares de poder e ocupadas com outras coisas, como casa, família, e toda o estresse mental dos detalhes disso. E, gente, o quanto que nós temos que gastar para estar lá no lugar, mesmo que não seja de poder profissional. Um homem, ele acorda, põe a roupa de trabalho, quando muito, toma um banho, escova o dente, passa um desodorante, faz a barba e vai trabalhar. Pode repetir a roupa 5 vezes na semana que ninguém toma nota. Nós mulheres somos avaliadas e somos julgadas por toda a nossa aparência, por todo o nosso corpo, se ele tá gordo, se ele tá magro, se é um corpo grande, se é um corpo pequeno, se é alto, se é baixo, não é? Se esse corpo é voluptuoso, se é sensual, se não é, como que tá a aparência nisso, naquilo, e quanto que de boicote a gente tem para excluir a mulher, e não só a mulher, as outras minorias também, né, do poder político e do poder econômico. Então, a gente tem aí essa redução do conceito de beleza em plástica, né? Hoje em dia, com filtros tecnológicos, com um monte de harmonização facial, e isso distancia cada vez mais a mulher de um lugar de legitimidade, de adequação, né? Então, a beleza acaba sendo uma moeda, porque a beleza se compra, a beleza não é mais natural, né? Quanto que gasta uma mulher para ir trabalhar? Em depilação, em maquiagem, em cabelo, em formação, né? Muito mais do que os homens. Então, o que nós estamos falando aqui é desse lugar de desigualdade. Para que a gente chegue a falar de relacionamento e para que a gente chegue a falar de sexualidade, que é daqueles temas que vocês mais me pedem,
a gente tem que passar por esse lugar da nossa apropriação dos nossos lugares de poder. E o nosso poder começa no amor pelo nosso próprio corpo. Quem nós somos, do jeito que nós somos, buscando cada vez mais a nossa saúde, claro, cada vez mais a nossa organização física e mental, mas não por conta do outro, e sim para a nossa qualidade de vida. Deixo aqui para vocês 3 dicas eu vou deixar, para a gente pensar um pouco mais sobre esse tema. Quero agora ouvir vocês, né? Coloquem aqui os comentários, digam o que vocês estão achando disso, coloquem as suas ideias para a gente poder debater. Mas eu vou deixar aqui, dica de leitura. Naomi Wolf, O Mito da Beleza, que foi onde eu aprendi aqui um pouquinho. O filme As Sufragistas, que fala muito sobre esse processo de como era ser mulher no patriarcado antes da primeira onda feminista. E o livro ou a série O Conto da Aia, que é maravilhoso e fala como que poderia ser hoje o mundo, hoje, aqui, agora, como nós somos, com a retirada dos direitos que nós mulheres já adquirimos. Porque muitas de nós falam, eu não preciso do feminismo para mais nada, que discussão chata, né? Eu acho que a gente precisa olhar para isso com mais seriedade, a gente precisa sim dele, né? A gente não precisa levantar bandeira, odiar ninguém, nem os homens, muito menos eu amo os homens. O que a gente precisa é equalizar as relações de poder e unir forças para que, enquanto humanidade, a gente cresça ainda mais. Na próxima semana a gente fala mais de corpo, de sexualidade, de relacionamentos. Por enquanto eu vou ficar aqui e fico esperando o comentário e a discussão de vocês, tá bem? Um grande beijo.